Se ligam, galera! Sou o Gui Shooter! Galera, nesse terceiro vídeo, vou mostrar o terceiro local que vocês poderão lutear armas ilimitadas. E também dinheiro ilimitado no Dead Island. Maneiro ver o efeito do sol na minha caroça. Galera, para vocês fazerem esse terceiro glitch, vocês deverão aceitarem e fazerem o primeiro objetivo dessa missão secundária, última chance no muro, que vocês deverão virem até aqui, a esquina dessas duas ruas, onde estou, que fica no mapa da cidade, ao vocês avançarem na história do jogo. Aqui vocês deverão colocarem o primeiro cartaz exatamente aqui. Foi o que eu fiz, e assim que vocês fizerem, o jogo salvará automaticamente, criando um ponto de controle. E é justamente, galera, esse ponto de controle que vocês irão usá-lo para fazer esse glitch. Dessa vez, galera, são 6 caixas de armas que vocês irão luteá-las. E também algumas caixas registradoras para vocês aumentarem as suas granas. A primeira caixa de arma, galera, ela fica dentro desse galpão que parece ser uma oficina mecânica abandonada. E dentro dele tem alguns sobreviventes. Antes de eu entrar, veja o meu inventário. Eu tenho essa arma corpo a corpo, machado universal de nível azul. Essa arma de fogo, que é a pistola. Uma granada incendiária e 15 molotovs. Eu tenho esse pequeno arsenal, galera, para poder usar em alguns zumbis para eles não me atrapalharem. Agora sim, bora entrar. Aqui está a primeira caixa de arma. Vejo que é de nível 1. Para vocês, galera, abrirem essa caixa, é necessário vocês terem liberado a primeira habilidade dessa habilidade picareta. Quem já tiver completado essa habilidade, vocês irão abrir as caixas de armas de níveis 1, 2 e 3. Maybe there's something inside. Apareceu essa arma de nível verde, que é um suco inglês, com 180 de dano. Peguei, agora vou até a segunda caixa de arma, que fica aqui perto. Galera, para quem não sabe a ordem dos níveis das armas, vou falar do menor nível para o maior. O nível mais inferior é o branco, o segundo é o verde, o terceiro é azul, o quarto nível é o roxo e o quinto e último nível é o amarelo, que é o maior nível de arma do jogo. Aqui tem essa segunda caixa de arma, nível azul, 217 de dano, eu peguei rápido por causa do suicida. Agora vamos cortar caminho por aqui por dentro, que eu vou, galera, até aquela loja abandonada ali, que é uma cafeteria. Tome. Ai, quicou ali no poste e mudou a direção. Mas não tem problema, pelo menos eles estão tostando. Coloquei o molotov no lugar da granada. Ai, o outro ali tá tostando também. Ele foi em direção ao fogo. Que beleza. Matei esses zumbis para eles não me atrapalharem, porque eu teria que arrombar essa porta aqui. Tô escutando a respiração de um zumbi atrás da porta. Será que eu vou conseguir arrombar de primeira? Não. Nem de segunda. Sai da frente. Ai, já apareci tomando. E ele tomou também. Ai, que delícia. Tomou na diagonal dos dois lados. Aqui no chão, galera, tem esse revólver. Tem apenas 245 de dano. Opa! Tô chegando mal. 215, galera. Ainda bem que corrigi meu equívoco. Não vou pegar, galera, porque a minha pistola tem quase 700 de dano. 685. Olá! Ai, que delícia! A cabeça dela voou. Decapitei o crânio dela. Aqui, galera, tem essa caixa registradora. Antes de eu interagir, vejo a minha grana na parte superior esquerda da tela. Estou com 38.498 de grana. Vazio, que miséria. Passei vergonha. Mas não é sempre não, tá, galera, que aparece vazio não. Aqui tem esse vendedor. A terceira caixa de arma, galera, fica dentro dessa outra loja abandonada, que é um bar. Aqui tem essa outra caixa
Registradora? Vai estar vazia também? Não. 629 de grana. Aqui está a terceira caixa de arma. Uma arma de nível branco com 184 de dano. A quarta caixa de arma, galera. Ela está atrás desses tapumes aqui. Ao lado dessa caçamba de entulho. Aqui está ela. Também não tem nível. Outra arma branca que eu peguei. A quinta caixa de arma. Deixa eu passar, de graça. Fiquei preso ali no zumbi, ou na zumbi que estava agachada, mastigando a carniça. Mais uma caixa aqui, galera, de nível 1. Maybe there's something useful. Outra arma de nível verde. E a sexta e última caixa de arma. Ela está pra cá. Aqui está ela. Outra arma de nível branco. Vai pro chão. Veja, galera, que agora estou com 8 armas. Sendo que eu tinha 2 antes. Esse machado universal, como mostrei pra vocês anteriormente. E essa pistola. Ou seja, eu peguei 6 armas. Após vocês terem pego as 6 armas, galera, nas 6 caixas de armas, é só vocês pausarem o jogo, irem para o menu principal, saindo na partida de vocês, e confirmarem aqui em continuar, para vocês retornarem para a partida de vocês. E aparecer, galera, no mesmo lugar que eu apareci anteriormente, no início do vídeo, que é justamente, galera, no ponto de controle que foi criado, como eu tinha explicado para vocês antes. E agora é só pegar tudo de novo. I hope you didn't forget about me. Que respondaram. What's in here? I worried about him. A segunda caixa de armas está pra cá. Aqui está ela. Cortar o caminho de novo por aqui. Tome. Torrem. Torraram de novo. Carne podre. Tostadinha. De zumbis. Ai, torrei o rabo. Encostei no foguinho. Ai, não foi de primeira de novo. De novo na trave. Em cima, depois embaixo. Me bate não, moço. Errou. Não, vai me agarrar não. Não quero cortar o braço não. Toma. Morreu. Uma dica, galera. Vocês não precisam abrir aqui a porta. Para vocês pegarem. Ou seja, a grana. Interagir aqui com a caixa registradora. Vocês podem pegar por aqui por fora. Por trás aqui do vidro. Tem uma posição certa aqui, ó. Apareceu. Apareceu aqui a opção para poder interagir. Opa, saiu. Agora sim. Agora deu 653 de grana. Peguei. É até mais rápido, galera, fazer dessa forma. Pegar, né, a grana dessa forma. Opa, 768. Ainda é pouca grana, galera. Dá mais do que isso. Sai na frente. Can't hurt to look. Já estou com o inventário cheio. E agora, galera, vocês poderão fazer a mesma coisa que eu vou fazer. É só vocês descartarem uma arma com dano inferior, a que tiver menos dano, e pegar a que tem mais dano. A que tem menos dano é essa aqui, 137. Descartei suco inglês. Cadê ele? Ah, aqui está ele. Pronto, peguei. E aí vocês poderão fazer isso, galera, quantas vezes vocês quiserem, até o inventário de vocês ficarem cheio de armas com danos altos. 176 de dano. Não sei se tem alguma arma com menos dano que essa. Do que essa arma. Tem esse outro suco inglês com 156. Peguei. Vejo de novo, galera, que eu voltei a ficar com o inventário cheio. Só sair de novo da partida e retornar mais uma vez pra ela. Uma outra dica, galera. Ao invés de vocês
descartarem as armas que tiverem menos dano, que vocês não irão usá-las, melhor dizendo, vocês poderão vendê-las. Dessa forma, vocês também aumentarão a grana de vocês. Eu espero que você não esqueça de mim. Let's open this up. I'm worried about him. Acho que não tem arma com menos dano do que essa, não. Tem essa aqui. Tchau. Peguei. Não tem limite para vocês fazerem isso, galera. Desde que vocês ficam. Tem um espaço no inventário ou até mesmo. Substituam, galera. Ó, arma com 217 de dano. Ou vocês substituam as armas que tem menos dano. Ó, duas armas que eu tenho para descartar agora com 176 de dano. Essa aqui é uma delas. Tchau. Vou chegar um ponto, galera, que eu vou ter armas no meu inventário. Somente armas acima de 200 de dano. Que foi o que eu te mostrei para vocês nos dois vídeos anteriores. Torra, hein? Vai lá torrar também, vai. Isso. Torraram. Me queima não, foguinho. Será que agora vamos conseguir arrombar de primeira? Não. Também não. Ai! Desgraçado. Toma. Toma também. Toma de novo, né? Melhor dizendo. Ai, que delícia. Arranquei o corpo dele. Ai, saí da marcação. Opa, agora apareceu mais grana. 1498. Eu tinha dito, galera, que ia dar mais dano. Dar mais grana, melhor dizendo. Não tem como pegar essa bebida energética. Vou pegar em outro lugar. Se eu insistisse, galera, daria pra poder pegar aquela bebida energética. Tem uma posição certa, poder aparecer a opção pra poder pegar. Vou fazer, galera, exatamente o que eu tinha dado a dica pra vocês. Vou vender as armas que tem menos dano, menos de 200. Tem essa aqui. Essa outra. Essa outra. Mais essa. E mais essa. Tchau. Tchau também. E tchau. Tchau. E a minha grana só vai aumentando. Tchau também. É, parece que acabaram. Não tem mais armas com menos de 200 para poder vendê-las. São 5 armas. Prontinho. Vocês precisarão, galera, fazer isso rápido. Pegar as armas nas caixas rapidamente. Mais rápido possível. 508 de grana. Porque, galera, se vocês pegarem as armas, vou pegar não, tem menos de 200 de dano. Se vocês pegarem as armas nas caixas de armas e em seguida, ou após vocês pegarem, aparecer o salvamento automático, peguei, que é o símbolo vermelho de quarentena que aparece no canto inferior esquerdo da tela, aí vocês não conseguirão mais interagir com as caixas que vocês pegaram as armas. Então, por isso que vocês deverão fazer isso mais rápido. Eu mostrei isso, galera, na prática, no primeiro vídeo. Quem quiser assistir, é só na playlist do canal. Não, não. Toma, capuchão. É só ir na playlist do canal. Dead Asley Glitz. E aí vocês irão ver o que eu fiz na prática. Eu demorei até um pouco mais no vídeo justamente para mostrar a vocês. Vou fazer mais essa vez, galera, pra vocês verem. Que eu ficarei só com armas acima de 200 de dano. Pelo menos eu espero encher o meu inventário com só com armas acima de 200 de dano. Que nem eu fiz nos dois vídeos anteriores. Até agora tá dando certo. Tomem!
torrem. Ué? Vocês dois não torraram, não? Que absurdo! Agora torraram. Tá, né? Fazer o quê? Aí, ainda beijou. Ali é a parede, a madeira. Antes de cair. Tem que esperar o fogo passar. Ai! Torrei o rabo! Mesmo sem fogo aqui. Será que foi o cadáver desse zumbi que torrou meu rabo? Tava pegando fogo ainda, eu não vi. Será que dessa vez eu vou conseguir abrir de primeira? Também não. Ai, galera. Sou muito ruim pra fazer esse arrombamento. Ai, torrou minha filha. Que bom. Vou reclamar nada? Vai, cadê a opção? Isso, vazio. Que miséria. R$731. 200 conto. Quase 200 redondo. 200.8 ou vírgula 8, tanto faz. 201. Opa, passei por cima do zumbi ali. Let's take a look. 354 de dano. Vou até, galera, descartar essa arma aqui. Mesmo tendo 300 e pouco de dano. Que foi o machado que eu comecei. Que eu mostrei a vocês. Essa arma. Parece uma arma das cavernas. Uga buga. Ai, ai. R$274. Vai pro chão. É a arma que eu tenho menos dano. É a que eu peguei com 200.8. Essa aqui. Tchau. Peguei. Vou matá-lo. Vou matá-los. Como peguei já as 6 armas, galera. As 6 caixas de armas. Agora eu vou até... Ali tem uma outra loja abandonada. Pra poder interagir com uma caixa vermelha. Que é de nível 3. Eu não mostrei pra vocês antes, galera, porque a distância é maior e não daria tempo de pegar as 7 caixas de armas, porque iria rolar o salvamento automático. Já já vai rolar. Aí tem esses sobreviventes, bandidos. Vem rir, vem. Ai, joguei lá dentro. Ai, tem um zumbi aqui. Tá pro chão. Vai pro chão também. Isso, briga aí. Eu vou torrar o rabo de vocês. Posso nem sair daqui. Se eu der um passo pra frente, eu vou ter o rabo torrado. Que encenação, hein. Ai, já torrei o meu rabo. Mas não perdi dano. Ai, morreu. Tinha explodido lá. Tinha escutado uma explosão. Acho que foi justamente ali, galera. Um extintor de incêndio. O fogo do Molotov fez o extintor de incêndio explodir. Mais uma caixa registradora aqui, ó. Vazio, que miséria. Tem alguns loots aqui que vocês poderão lutar também. E aqui está, galera. A caixa vermelha de nível 3. Como eu tinha dito antes. Apareceu uma arma de nível verde com 220 de dano. Mostrando o mapa, galera. A localização dessa caixa fica bem aqui, ó. Dessa forma vocês irão se localizar melhor. Prontinho. Peguei por pegar. E agora, galera, vejo o meu inventário. Só tenho armas acima de 200 de dano.
Apesar que posso descartar aqui a pistola para ter mais somente armas corpo a corpo. Peguei. Agora sim, fiquei só com armas corpo a corpo, acima de 200 de dano. Tô passando uma por uma para vocês verem os danos das armas. E vejam também, galera, que na parte superior central da tela, estou com 45.088 de grana. E eu tinha mostrado para vocês no início do vídeo que eu tava com 38 mil e pouco. Ou seja, aumentei quase 7 mil de grana só fazendo isso, pegando as granas nas caixas registradoras. Galera, esse foi o vídeo. Olha o salvamento, galera, no canto inferior esquerdo da tela. Foi até bom ter rolado, que aí eu vou ver, galera, vou mostrar pra vocês de novo na prática, pra quem não viu. Aí vocês não precisarão assistir o primeiro vídeo, que eu não terei mais como interagir com as mesmas caixas de armas, que eu já peguei as armas. A primeira aqui. Ai! A personagem deu uma deslizada e fui aqui na lateral aqui do galpão poder abrir a porta. Tá, né? Aqui, galera, não tem mais como interagir. Não tem como mais abrir essa caixa. Agora vou até a segunda caixa. As caixas registradoras, galera, não lembro se elas também não tem como mais interagir, pegar mais grana, ou se eu continuarei pegando. Aqui, ó, segunda caixa. Não tem como interagir também. De novo, o mesmo atalho. Torrem! Usar essa arma. Uga Buga. Arma das cavernas. Fizeram um escândalo para poder morrerem. Mas morreram. Será que esse zumbi vai me acertar de novo? Opa! Na última tentativa, galera, consegui abrir de primeira. Que beleza. Toma. Dessa vez não passei vergonha. 641 de grana. E se eu não me engano, galera, se você não falha a minha memória, eu tinha pego dinheiro naquela caixa registradora. Eu acho que essa aqui também peguei. Opa, 1523 de grana. Depois vou assistir o vídeo, galera, pra saber se eu peguei ou não. Aqui, galera, não tem também como interagir com essa terceira caixa de arma. A quarta caixa de arma também não tem como interagir. Só conseguirei, galera, interagir com alguma caixa de arma, mesmo após o salvamento automático do jogo, que rolou, se eu não tiver pego nenhuma arma na caixa. Aqui, ó, a quinta caixa de arma, das seis que eu tinha mostrado a vocês, também não pude mais interagir com ela. E agora sim, a sexta caixa de arma. Vai pro chão. Aqui, ó, não tem como interagir com ela. Torre! O rabinho de vocês. Os rabinhos de vocês, né? Melhor dizendo. Ah, de novo vocês. Torra aí. Isso. Ai, ficou tochadinho. Isso. Queime no inferno. Ficou bem passado. O outro também, ó. Ficou também bem passadinho. Tem mais um, acho que tá com um revólver, com a pistola. Olha lá. Ah, o extintor, galera. Que antes eu não tinha visto, que explodiu. Vai. Ai, que lindo. Tadinho, sofreu. Aqui a caixa registradora. 49 conto só, que miséria. Que absurdo, galera. Ficou bem passado, ó. Bem passadinho. Aqui, galera, também não tem como interagir com essa caixa vermelha de nível 3 que eu tinha pego a arma. Tem nenhuma arma aqui, ó, na parte aqui do meio. Se não me engano, acho... Ah, não. Tá certo, galera. É o Molotov. Eu tenho que desequipá-lo.
Pronto, desequipei. Ah, não, ele tava lá em cima. Ah, não, esquece. Dei uma vacilada, mas não tem problema. Pronto. Vou voltar aqui com a arma Uga Buga. Arma das cavernas. Agora sim, galera. Esse foi o vídeo que eu mostrei pra vocês. O terceiro local onde vocês poderão lutearem 6 caixas de armas. E fica ao critério de vocês. De vocês virem até aqui e abrirem ou não aquela caixa vermelha de nível 3. Vou encerrar agora, galera, e voltarei em breve com as gameplays contínuas, melhor dizendo, dos jogos que estão em andamento no canal. Tamo junto, galera, e até lá.